Olá pessoal, bem vocês? Espero que sim, Felipe X da área. Pessoal, vamos aqui jogar Brawlhalla, um modo confronto que eu irei testar. Pouco off. Tá. Estamos ficando aqui. 3, 2, 1, Brawl! Brawl! Eu lembro
muito de alguns anúncios em jogos. Me prefiro... Não precisa ser coisa que eu jogo no...
Menos 3. 5, 4, 3, 2, 1. Player 1 wins. Fica no salto que eu chamava, né? Não sei bem o que eu chamava. Pô, deixa eu pegar tudo. Não sei. Thank you.
isso mesmo. Two, one, brawl!
fazer com essa aqui. Random. Deixa um like, se não for inscrito, se inscreva no canal e compartilhe com os amigos. Então...